Fala pessoal do canal Leandro Amadeu, beleza turma? Bem-vindo a mais um vídeo, análise barra teste aí, unboxing, tudo junto e misturado aí, do controle arcade da Second Impact, beleza? É o cabo de 2 metros, tem esse cabo aí, de muito boa qualidade. O controle foi adquirido aí para tirar uns contras lá na Twitch, né? Alguns contras lá, a franela deles aí. Pra limpar o arcade, né, com a marca e tal, né, o logo aí da marca. Os dois restritores extras que vem, circular e quadrado. O que tá no arcade é o octagonal. Acredito que é o que nós BR preferimos, né? Ele vem numa bolsa, né? Uma bolsa aí de proteção, né, para você evitar poeira e tudo mais. O layout é esse tipo de controle, já é pré-pronto, né? Já tem lá o layout. É a exposição dos dois pretos ali na ponta, foi escolha minha, que normalmente são os 8 botões em cima, né, vermelhos, né? E eu escolhi os dois da ponta ali para serem pretos, né? A arte aí escolhida aí pela digníssima aí, pela dona encrenca, né? É isso, o controle é sensacional, recomendadíssimo. Vocês vão ver os combos aí depois, né? Desculpem o flash aí. É, já tava à noite, né? Quando eu fiz a filmagem, né? É ótico, o manche é ótico, né? E o controle é sensacional. Se quiser mais informações, eu vou estar fazendo uma livezinha, só que o vídeo tá mais dinâmico, né? O controle tá 100% aprovado. Aí os botões são bem silenciosos, né? Não são barulhentos. Muito bom o controle. E lembrando que é um controle de entrada. Eles têm, a alavanca não tem aquele problema de você levantar e ela parar, que aconteceu lá com os modelos 2017 e 2018. Não tem mais isso. Está 100% o controle. É muito bom. Está mais do que aprovado. Agora vocês vão ficar aí com os vídeos, né, de combo aí, que antes eu não acertava meu joystick veinho, né? E agora sai tudo, beleza? とどめじゃ。